aquilo que o Roberto Dinamite disse. Lá vai Edmundo, partiu, pra fora! Corinthians, primeiro campeão do mundo! Corinthians! Tira no centro do gol, na bola Edmundo, pra fora, perdeu, o Corinthians é campeão do mundo, acabou, o Corinthians é campeão mundial de clubes. Oh! Unreal. A terrible penalty. And the captain's error, added to that of Gilberto, means that Vasco lose. Corinthians, who came with their defensive plan, which worked, have gone off with the trophy. And look at the celebrations. Posição, Edmundo, o Bad Boy para bater, autorizado, atenção, correu, bater, para fora! Corinthians! Corinthians! Campeão mundial de futebol! Corinthians! Campeão do mundo! 22 horas 42 minutos no Maracanã! Choro, é lágrima nas arquibancadas do Maracanã. Autorizado, camisa 10 do Vasco, Edmundo partiu, tocou pro gol, pra fora! O Corinthians é campeão do mundo! Edmundo bate pra fora! O Corinthians é o campeão do Mundial de Clubes disputado aqui no Maracanã! O Corinthians faz Corinthians. A festa no meio do gramado, a torcida faz a festa na arquibancada! 10 da noite, 42 minutos, 14 de janeiro, sexta-feira, ano 2000, o Corinthians é campeão do mundo! É vencedida, bateu Edmundo pra fora! Ele bateu lá em São Januário! Mas que coisa, o Edmundo que fala tanto! Como é que bate um pênalti desse, mas longe do gol! O Corinthians é campeão mundial Interclubes! Eu vou soltar a minha bola se dizer Corinthians, campeão mundial Interclubes! Com raça, com garra, com emoção! O Corinthians se cita, venceu o Vasco de Edmundo do Maracanã nos pênaltis. Corinthians, primeiro campeão mundial Interclubes na promoção da FIFA.